Bom dia, pessoal. Hoje é o dia 12 do Desafio dos Burps. Meu nome é Renan e convido vocês a me acompanhar. Bate pesadão, manda o inimigo para o chão. Bate pesadão e faz que nem Sansão. Vai na força do Deus vivo e desce a mão. Só que o soldado eficiente não vacila. Não cai duas vezes no chaveco da Dalila. Puxa o ar, puxa o ar, puxa o gás, vai respira. Essa guerra é longa e não acabou ainda. Briga, brigador, que nem prega o pregador. Mas briga com amor, põe paixão na peleja. Pra que todo mundo veja o guerreiro que cê é. Que nem Rocky Balboa, toma soco e ainda fica em pé. Sangue pelo zóio, Sangue pelo nariz. mas não deixe escapar a chance de ser feliz. Não é o que cê quis, o que sonhou a vida inteira. Então vou mandar pro chão e me enrolar.